Quando esses lixeiros estavam checando os lixos que tinham coletado, eles começaram a escutar um som vindo de um saco e encontraram a coisa mais triste do mundo. Não é de costume ficar olhando o que tem em cada sacola, mas quando eles notaram que em uma delas parecia que tinham animais gritando, imediatamente foram ver o que era, mas tinha um grande problema. Ao invés de ser de plástico, era feita de um material muito mais difícil de cortar, e eles já estavam começando a perder as esperanças sem saber se os animais ainda estavam vivos lá dentro. E depois de ficar cortando o saco com uma faca de passar requeijão que não corta nunca, finalmente ele conseguiu fazer um furo grande o suficiente para abrir com a mão. E quando ele conseguiu rasgar tudo, eles viram que eram vários filhotinhos de gato que algum infeliz colocou no lixo. E se você acha que os lixeiros fizeram certo, se inscreve.